Senhor Presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, é importante a gente ressaltar algumas coisas aqui, principalmente a, a defesa da, do governo que segue a aula de não dizer nada, né? Segue a aula de falar, falar, falar e não argumentar nada daquilo que vem acontecendo na Festa da Uva e em outros assuntos uh, diversos. Vereador, concordo com o senhor que a festa é a festa de governo. Concordo com o senhor. Se o governo não tem a capacidade de envolver a cidade na Festa da Uva, envolver a cidade na festa da uva e o governo dessa vez não fez isso, inclusive não participou da festa, né? Agora dizer que a câmara não indicou, que a câmara não quis participar, eu estive algumas vezes lá e a câmara tinha o seu estande na festa da uva. Eu autoridades que foram lá, no dia do PMDB nós recebemos vereadores, lideranças da, da Brigada Militar, presidentes de foram lá e a câmara recebeu as autoridades. Ao contrário, eu gostaria de saber quantos prefeitos, quantos deputados, quantos senadores o prefeito de Caxias do Sul recebeu durante a festa da uva. Uh, essa reflexão deve ser feita. Acho que esse pedido de informações é importante por, por causa disso, para analisar, inclusive, essa não circulação desses 200 milhões de reais no ano que a festa foi retirada do calendário. E concordo com o senhor também, vereador Toigo. Caxias do Sul deixou de fazer uma edição. Caxias não adiou festa nenhuma. Cada governo fez duas e esse governo suprimiu uma. Então nós perdemos uma edição da festa. Ela não foi realizada uma vez. Não foi adiada a festa da uva, né? Uh, com relação a, a, aos esportes, a, a Câmara ajudou também nisso. Eu me lembro que nós estávamos na, na sessão representativa aqui em Janeiro e a gente fez a denúncia de que a Bocha estava excluída do calendário numa terça-feira. Na quinta, a bocha foi reincluída no calendário da festa. E o mais grave de tudo isso, uns 60 dias antes, a bocha tinha sido declarada esporte oficial do município de Caxias do Sul. Do vereador Renato Nunes, ao qual eu defendi defendia aqui, fiz discurso para defender, e o próprio governo disse não, não é. Não é, não teve a coragem de vetar o projeto lá do vereador Renato Nunes, mas tentou excluir da festa. Se não fosse a casa, não teria sido incluído na festa da Uva. As Olimpíadas Coloniais, sem comentários. A primeira vez, nos últimos, acho que 20 anos, que o interior não foi convidado a participar através das Olimpíadas Coloniais, que movimentavam todos os distritos do nosso interior. Outro auxílio da Câmara. Aquilo que o então prefeito chamava de mesada e votava contra aqui, vereadora Diló, esses repasses para a CODECA, para a festa da UPS, mai que era chamado de mesada antigamente, agora continuei votando com a minha convicção, ao contrário de vereadores que mudaram a posição, inclusive quem mudou de posição foi quem enviou o projeto para casa. Quem agora enviou o projeto na mesma na mesma situação. Então algumas coisas a gente tem que reparar. Tem que eh, fazer a, as pessoas em casa entenderem a E eu reforço o coro do vereador Renato Oliveira. Não façam festa o ano que vem. A história da festa de mais uma situação uh, dessas. Poupem a cidade de Caxias do Sul de mais uma situação dessas. Não tiveram a capacidade de sequer visitar os 49 municípios da nossa região convidando e nem os da grande Porto Alegre que era o era o grande grupo os grandes grupos de pessoas que vinham visitar a festa eram dessas duas regiões existem pesquisas para isso e essa capacidade também não tiveram então esse pedido de informações é extremamente relevante para a gente poder esclarecer essas diversas situações e eu tenho certeza que a partir daí a gente pode uh, começar a entender um pouco melhor o que aconteceu na festa e para finalizar o vereador Tatiane vai falar depois, talvez não vá tocar nesse assunto, até entenda a sua situação. A respeito com que o trio da Fesdou foi tratado nessa edição é incompreensível. Incompreensível. Primeira vez na história que foram relegadas, foram tiradas do palco né, para não dividir a atenção, até porque no período da festa são as maiores autoridades do município, e tem que não aceitam, né? pessoas que representem mais do que elas mesmas. Então, o trio, que é a rainha, e as princesas, permite é a... tudo isso, né? Então, pela primeira vez na história, uma situação constrangedora desse jeito envolvendo o trio. Muito obrigado, senhor presidente.